Olá pessoal, estou aqui com a Sati, origami especialista em tessellation. Olha só o resultado da oficina, super legal aqui. Adorei, viu, esse programa Ori. Orihevo do Jumitani. Ori Revo. Gente, esse programa é fenomenal, ele faz o diagrama desses origamis e depois é só dobrar. Isso é Isso só aí. dobrar que é engraçado, né? É, até É parece que é só muito dobrar, simples, né? né? Olha só que bacana aqui. Estamos aqui aprendendo. Valeu, viu? Agora Eu que tem que ir para agradeço a Bauru. participação. Todo mundo para Bauru, por favor. Vamos dobrar coisinhas. Sati. Foi muito legal, gente. Foi demais, né? Espero que vocês tenham gostado. E bora fazer mais oficinas. Vai Vamos ser bem legal. ver se o Tem pessoal mais. gostou? E aí? Yeah! 7, eu tô dando oficina aqui de origami digital e manual aqui no Sesc da Avenida Paulista e tô muito, muito feliz que até agora a gente tá tendo muita troca de informação, conhecer pessoas incríveis como o Márcio, como a Francine, toda uma galera que já faz isso há muito tempo como eu, só que até então a gente não tinha um jeito de juntar, né? E o Sesc acabou sendo essa janela de conexão. E essa troca de informações vai continuar, não precisa morrer aqui o projeto. Acho que a gente pode continuar fazendo origami, trocando informações juntos, pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube. Então vamos juntar, vamos fazer uma comunidade do origami ser mais forte aqui no Brasil, porque tem muita gente fazendo coisas incríveis e a gente tem um puta de um potencial para ter muito reconhecimento lá fora. Então agradeço muito todo mundo que veio, todo mundo que está aí compartilhando e fazendo ficar cada vez mais forte o origami aqui no Brasil. Muito obrigada. Na graduação que eu descobri que eu poderia ser meu hobby, que são os origamis, foi na graduação que eu descobri que eles poderiam ser ciência. Daí eu fiquei fascinada. Em 2011 eu fiz a iniciação científica. Então eu retomei isso no mestrado. E aí realmente a coisa começou a ficar um pouco mais séria. Atualmente eu estou trabalhando de novo como designer numa agência por questões financeiras, por necessidade simplesmente financeira, porque eu realmente não tenho uma boa experiência como designer. Eu não gosto de fazer o que as outras pessoas me mandam. Eu gosto de ter a minha autonomia, como designer e como artista. E além de por isso que eu estou fazendo doutorado também, tô tentando bolsa para ver se eu consigo essa autonomia na minha pesquisa. Então eu comecei o doutorado esse ano. Minha dissertação está aí passando para vocês, a minha dissertação do mestrado. Então, eu dobro origami desde os 15 anos. Então, não é tipo, não comecei desde criança, até porque eu não tenho nenhuma descendência japonesa. Mas quando eu descobri o origami com a internet, foi quando eu realmente comecei a gostar muito, muito, infinitamente sobre isso, porque é uma arte muito gostosa de fazer, né? A gente aprende muito. E oficina de origami eu comecei a dar desde 2009, desde que eu entrei na faculdade. Foi aí que eu comecei a descobrir como que é o ensino de origami, que daí já é outro tipo de desafio. Então, o que que é origami, né? Ori vem do verbo oro, né, que é dobrar, e gami, que na verdade é kami, né, quando se junta com ori fica gami, que é kami, que é papel. Então, papéis em dobras ou dobras em papel. A origem é bastante controversa. As teorias que tinham até poucos anos atrás é que tinha surgido na China junto com a origem do papel, do próprio papel, que foi no século II. Mas tem teorias mais atuais, especialmente com Hattori, que diz que na verdade o origami é muito mais recente, porque naquela época era muito, muito mais antigo e muito menos parecido com o que a gente conhece hoje como origami. Então, na verdade, a origem começou no século VI, com a China e o Japão, e a sua expansão foi depois, né, depois da era Meiji, nos anos 1600. Prosseguindo, aqui eu vou mostrar algumas fotos das oficinas que eu tenho dado. Essa é a primeira vez que eu consegui sair do eixo de Bauru e estou vindo para São Paulo, então gratidão total por ter conseguido finalmente sair
desse eixo, né, e para um eixo mais central. Então aqui foi em 2009 no evento do Inter Designers, em Bauru. Aqui inclusive foi no SESC de lá, de Bauru, em 2010. O que eu achei legal dessas oficinas é que o ensino do origami, ele não requer um conhecimento prévio, como por exemplo quando você vai ser alfabetizado. Quando você vai ser alfabetizado, você tem um começo, meio e fim. Você tem que começar de um início muito simples para depois ir começando a se complexificar. No origami, eu pelo menos, minha opinião, eu enxergo que a pessoa consegue já ir para um nível um pouco mais avançado, tendo apenas paciência, certo? E o que eu acho legal também é que o ensino, ele é horizontal, as pessoas, elas ensinam entre elas, não necessariamente precisa de só a figura do professor líder, é um ensino mais democrático como um todo, e também não requer, por exemplo, que a pessoa seja ou canhota ou destra, porque usa as duas mãos, né? Então é democrático nesse sentido mecânico também, mas felizmente deu certo. Em 2015, eu sempre fiz essa oficina junto com dois amigos meus, a Júnia, que fez design de produto, e esse amigo meu que eu falei, que ele faz os dragões de uma semana, de duas semanas, que são aqueles que, tipo, 40 centímetros de papel, que é esse aqui, ele é engenheiro civil, é aqui em São Paulo, inclusive. Mas ele faz só por hobby, não é pesquisa dele, mas sempre com pessoas que me ajudaram bastante. Mas esses são os melhores. Os melhores, os que são de outras áreas, né? E a gente conversou, e a gente, tá muito essa coisa do tsuru, da borboletinha, a gente quer evoluir pra frente, então a gente propôs de fazer esses origamis gigantes. Eles têm um metro de altura ali naquela foto, dá pra ver melhor como que fica. É um Kusudama, na verdade é da Yami Yamauchi, é o famoso fireworks, que quando você gira, ele pula, né, bem legal. Esse outro trabalho eu fiz com algumas colegas minhas, tentando conectar em termos de linguagem fotográfica o origami com a natureza, né? É engraçado, lá na Unesp de Bauru, tem essa floresta gigantesca do Cerrado, totalmente intacta, então é muito legal, que ela ainda está intacta lá, e é bem grande, tipo, deve ter uns 5, 6 quilômetros de floresta. Bom, vamos começar a introduzir a nossa oficininha. Todo e qualquer origami, por mais complexo que ele seja, ele é composto única e exclusivamente de dobras montanhas e dobras vales. Para dar mais cientificidade no processo do origami. E é por isso que a gente chama isso de design de origami, né? Ele vira um projeto, né? Gente, é isso que eu tinha para dizer, agora mão na massa. Todos os meus trabalhos, tudo que eu venho descobrindo assim, em tempo real, meu Instagram aqui. Mais por essa linha, porque ele funciona assim. Vou colocar um pontinho aqui. Vou colocar outro pontinho aqui. Meu. E mais um, certo? Aqui, ó, percebam que ele já está sendo mostrado se você dobrar ele. Ele pega esses dois riscos que eu fiz e ele vai rotacionar. Rotacionou automaticamente, gerou esse origami. Beleza? Então nós temos algumas divisões aqui, se vocês quiserem se aventurar num origami mais difícil, tem até 32. Uau! 32? 32 divisões é o máximo que esse programa consegue. Mas nós temos que ter cuidado, se a gente fizer algum modelo muito louco, ele não vai barrar você e falar, ó, isso aqui não dá pra fazer. Ele vai mostrar, mas aí você vai ter que ter um pouco de senso de, não, isso aqui não dá pra fazer. Então, não tem uma barragem de tipo, isso até aqui é um modelo fazível fisicamente. Mas aí eu vou ajudando vocês nisso.
de fazer a oficina da Sati aqui no Sesc da Avenida Paulista, do digital para o manual. E esse é o meu modelo que eu fiz. Amanhã ainda tem mais oficina, então venha fazer. Pessoal, eu vim fazer a oficina da Sati, oficina de origami digital com um programa que faz esse tipo de diagrama. Olha que bacana. Adorei. Principalmente esse aqui, ó. Então, venham fazer, conheçam o trabalho dela. Fenomenal. Olá, gente. Vim fazer aqui o curso da Sati, que é muito bom, porque é do digital ao manual. Nós que trabalhamos com origami, é muito importante ver o projeto original. Isso foi feito digitalmente para que a gente dobre. Como faltou tempo, eu não consegui dobrar, mas eu vou dobrar. Olá, pessoal. Eu sou a Elaine, eu vim fazer aqui a oficina da Sati, aqui no Sesc Paulista, e é incrível, né? Como um papel 2D se transforma em algo 3D dimensional que você cria usando o programinha que ela trouxe aqui para a aula, ficou demais. Adorei. Oi, gente, boa tarde. Eu estou aqui participando da produção, né, da oficina da Sati, mas aí deu tempo de projetar e montar um modelinho também. E amanhã tem mais, sábado de tarde, aqui no Sesc Avenida Paulista. Venham e participem e aprendam a fazer essas coisas lindas, óculos de dobrar, que vocês verem.